em março, o Cinema 88 explode em Tela Quente. A maior e melhor seleção de filmes inéditos numa nova sessão de cinema. Os Caçadores da Arca Perdida, um filme de Steven Spielberg, vencedor de 4 Oscars. E ainda, Jornada nas Estrelas 2, A Ira de Khan, Comando para Matar, Inimigo Meu, Aeroporto 1980, o Concorde, Rocky 3, em março, Tela Quente, Pega Fogo, é o choque o que vem por aí. A família Adam. Eles têm um jeito sinistro de ser. Uma galera de arrepiar, que é o verdadeiro terror da vizinhança. Ah, errei! Raul Júlia, Angélica Hilton, Christopher Lloyd. A família Adams, nesta segunda, em Tela Quente. O que você quer? Eu não quero nada de você. Ótimo, ótimo. Eles brigavam tanto que não perceberam que estavam loucamente apaixonados. Você ainda não fez um bom sexo na vida. Harry e Sally, feitos um para o outro. Comédia com Billy Crystal e Meg Ryan. Hoje, em Tela Quente. Oferecimento Bona Boníssima. Eles sempre quebraram o maior pau. Vai te casar! Até que uma incontrolável paixão invadiu suas vidas. Eu te amo. Como espera que eu responda a isso? Billy Crystal e Meg Ryan são Harry e Sally, feitos um para o outro. Hoje, em Tela Quente. Oferecimento Bona Boníssima. Enlouquecem as mulheres. Tá tudo em cima, moça. Você já pagou. E são alvos fáceis para o misterioso assassino. Os Sedutores. Sexo, intriga, suspense. Hoje, em Tela Quente. Oferecimento Série 50 sempre do Toshiba. A maior garantia do país. Dançarinos profissionais seduzindo mulheres que procuram diversão. Não vai ter a roupa? Eu vou te ajudar. Pagando com a vida pelo sucesso na noite. Os Sedutores. Sexo, intriga, mistério. Hoje, em Tela Quente. Oferecimento Série 50 sempre do Toshiba. A maior garantia do país. Globo e você. Um fim de ano com tudo a ver. Finalmente na TV. Batman. A fantástica aventura do Homem-Morcego, enfrentando o mais cruel de todos os criminosos. O Coringa. Eu vou matar você. Batman. Com Michael Keaton, Jack Nicholson e Kim Basinger. Dia 21. Batman. Oferecimento Bona Boníssima. Guaraná Antártica. Este é o sabor. E Lego, o brinquedo que vira brinquedo. Alec Baldwin, Kim Basinger. Eles são unidos no amor e no crime. Juntos armaram um assalto milionário. E agora vão ter que escapar da polícia e de bandidos que não brincam em serviço. A Fuga. Filme inédito. Nesta segunda, em Tela Quente. Posso entrar? Quem tem Globo, tem tudo. Na Globo. Gremlins 2, a nova geração. Eles estão de volta e querem virar Nova York de pernas pro ar.
Gremlins 2, a nova geração. Filme inédito, nesta segunda, em Tela Quente Especial. Toda a polícia está à procura do assassino destas mulheres. Um homem frio e perigoso. Eu não conheço você. Na mira de Charles Bronson. Temos que detê-lo e a única maneira disso é eliminá-lo. 10 minutos para morrer. Amanhã, em Tela. A experiência. Ela está escondendo alguma coisa, está dentro dela. Uma linda mulher, capaz de se transformar na mais terrível das criaturas. Ela mata se for ameaçada. Ela mata todo mundo que atravessa seu caminho. Espalhando o terror, deixando um rastro de destruição. A experiência com Ben Kingsley e Forest Whitaker. Nesta segunda, em Tela Quente. Fortaleza. Quantos anos pegou? 31. Uma prisão de onde ninguém jamais escapou. Ativar os clones de ataque. Mas Christopher Lambert quer ser o primeiro e vai detonar uma verdadeira guerra. A Fortaleza. Nesta segunda, em Tela Quente. Jack Nicholson, o protegido de uma família de mafiosos. Eu acho que eles querem acabar comigo. Kathleen Turner, uma assassina profissional. Eu tenho tido uns 3 ou 4 contratos por ano, a maioria deles ótimo pagamento. 2 amantes, uma surpreendente missão. Liquidar um ao outro. Um cara do Brooklyn, Sarah Partana. Ela tem que morrer. E é você que tem que cuidar disso, Charlie. A Honra do Poderoso Brooklyn, um filme de John Huston. Nesta segunda, em Tela 15. Dando em você. Bette Davis, uma bruxa de verdade. Me chamem de mamãe. Se transformando numa linda mulher. Uma bruxa nunca descansa. Fazendo a vida de uma família virar cura. Arrasta, com David Rash, Nell Stender. Filme inédito esta segunda, em terra. A Mosca 2. Ele recebeu do pai uma terrível herança. Você logo se tornará a mais exclusiva criatura da face da Terra. E luta desesperadamente para se livrar dessa maldição. Você é minha única esperança. Mande matar aquilo! A Mosca 2. Filme inédito. Nesta segunda. Pensa. Um campeão que decidiu parar de lutar. Isso é grana, Miles. Muita grana. Eu não quero. E acabou comprando a maior briga com a máfia dos índios. Nós temos um trato! Anda! A Noite do Guerreiro Imortal. Filme inédito. Nesta segunda, em Tela. A Profecia 4. Não se engane com esta linda menina. Ela é a encarnação do mal. Dona de um poder diabólico. Capaz de destruir todos os que atravessam o seu caminho. A Profecia 4. O Despertar. Filme inédito. Nesta segunda, em... Diabolicamente sedutor. Quem é você? Quem você quiser que eu seja. Envolvendo 3 amigas numa aventura infernal. Michelle Pfeiffer. Um grande sucesso do cinema. Dia 12. Nesta segunda, o naufrágio. O início de uma perigosa aventura para Bendy. Caçadores implacáveis. Animais selvagens. Bendy, o perseguido. Tela Quente. Nesta segunda, 9:30 da noite. Essa loira é um furacão. Uma detetive jogando pesado para desvendar um assassinato. Kathleen Turner é bonita e perigosa. Nesta segunda, em Tela Quente. Super Cine apresenta Céu Azul. Well, now it takes more than a robin to make the weather go. And it takes 2 lips of fire
Cigalhães o Oscar de melhor atriz, com Tommy Lee Jones e Chris O'Donnell. Neste sábado, depois de Zorra Total, em Super Cine. Gente. Crocodilo Dandy, na volta de Tela Quente, excepcionalmente nesta quarta, em virtude da transmissão do Oscar. Ele veio de muito longe, de um lugar onde os homens têm que ser durões. Cai fora, chifrudo! Sempre soube encarar todo tipo de fera. É o tipo Tarzan. Luta com crocodilos, come cobras. Até enfrentar a selva da cidade grande. É que ele está armado. Crocodilo Dandy, as aventuras de um caipira australiano em Nova York. Um grande sucesso do cinema, abrindo a temporada 90 de Tela Quente. Nesta quarta, 9:30. Nesta segunda, Crocodilo Dandy 2. Encarando feras nas selvas ou traficantes na cidade grande. Ele é Nick Dandy, o herói australiano. Essa... turma barra pesada. Raptou minha mulher. Vou arrancar ela de lá. Crocodilo Dandy 2. O caipira mais famoso de Nova York. Numa nova aventura. Tela Quente. Nesta segunda, depois de Meu Bem. Se você é um aluno do tipo incompetente e irresponsável... Vocês todos foram reprovados. Não se desespere. Eu sei nada! Eu não sei nada! Afinal, todo mundo tem direito a uma segunda chance. Como é que é? Nós acabamos o semestre agora e vamos ter que fazer curso de verão? A chance de tomar juízo. Onde paramos na aula de ontem? Participando do mais louco curso de verão. Nesta segunda, em Tela. Ferris Bueller acha que a vida é um grande barato. Por isso, resolveu matar a aula. E eu ia perder um dia maravilhoso desses de sol enfurnado naquela escola. Enganando todo mundo. Eu posso lhe dar todas as garantias que Ferris está em casa, está doente e de cama. Aprontando os maiores agitos. Curtindo a vida adoidado. Tela Quente, nesta segunda, depois do Salvador. Golpes, truques, piadas. Primeiro de abril. Jogos que transformam um fim de semana num terrível pesadelo. A noite das brincadeiras mortais. Nesta segunda, em... Golpes, truques, piadas. Primeiro de abril. Jogos que transformam um fim de semana num terrível pesadelo. A noite das brincadeiras mortais. Nesta segunda, em... Se você curte o mundo da espionagem, cuidado. Você pode cair numa cilada. Você disse que gosta do perigo. Não é disso que se trata o seu jogo, o Gotcha. E envolver com agentes internacionais. E correr risco de vida. Estão me caçando. Estão tentando me matar. Desliga o telefone. Agora! Gotcha. Uma arma do barulho. Uma aventura ultra secreta. Nesta segunda, em Tela. Desvendar o roubo do maior diamante do mundo. Uma tarefa sob medida para um detetive muito desastrado. Ele jura que alguém colocou a bomba no carro. Peter Sellers é o inspetor Clouseau na trilha da Pantera Cor-de-Rosa. Nesta segunda, em... Nesta segunda, O Abismo Negro. Uma incrível aventura em Tela Quente. A força mais destrutiva do universo, Harry. Nada pode escapar, nem mesmo a luz. Uma alucinante jornada em busca de uma nave perdida. Ele vai nos matar a todos se não sairmos daqui agora, Roland. O buraco negro está nos puxando. Nos estúdios de Walt Disney. O Abismo Negro. Uma viagem fantástica com Maximilian Schell, Anthony Perkins, Ernest Borgnine e Yvette Minier. Nesta segunda, em Tela Quente. Ele não conseguiu superar um trauma de infância. Agora, vive numa clínica onde crimes terríveis estão acontecendo.
Sexta-feira, 13, parte 5. Um novo começo. Amanhã, em Tela Quente. O que você faria se tivesse como pai um milionário excêntrico? Ele é o nosso novo calouro. Um coroa cheio de energia. Que resolve dar uma de estudante. Eu acho que você virou. E quem faz as regras aqui? Sou eu! De volta às aulas. Amanhã, em Tela. Um só age em nome da lei. O outro é chumbo grosso. Ô, cara, qual o seu nome? Sargento Curran. Juntos, eles arrebentam no bairro mais perigoso da cidade. Dois tiras infernais. Filme inédito com Forest Whitaker. Nesta segunda, em Tela Quente. Edward, mãos de tesoura. Ele tem um jeitão diferente, mas conquista a todos com seu talento. Essa foi a experiência mais emocionante de toda a minha vida. Um jovem especial que mexeu com a cabeça de uma pequena cidade. Me abraça. Você não pode tocar em nada sem destruir. Se você fez o que para continuar vivendo aqui, hein? Edward, Mãos de Tesoura. Filme inédito com Vincent Price, Winona Ryder e Diane Weiss. Nesta segunda, em... Se você acha que seu casamento está um saco... Você não vai dormir nessa cama. É mesmo? Em qualquer lugar, mesmo nesse quarto ou nesta cama. Muito cuidado para não entrar em crise e tirar de vez. Eu parei de tomar a pílula há 3 meses. Ela vai ter um bebê. Filme inédito em Tela Quente. Nesta segunda, depois de Meu Bem. Você já se imaginou confundido com um agente super secreto? Vem cá, vocês pensam que eu sou o quê? Michael Corbin, agente disfarçado da CIA. Se envolvendo numa perigosa trama de espionagem. Descobrindo que a vida pode ser uma grande aventura. Levante as mãos. Espião por Engano. Filme inédito. Nesta segunda, em Tela Quente. Um ex-policial enfrentando uma gangue de motoqueiros. Você sai, né? Eu tô armado. Declarando uma verdadeira guerra. Eles são malucos! Esquadrão Cobra 3, filme inédito, nesta segunda, em... Faz um gesto e você morre. Ele está caçando os assassinos de sua irmã. E é capaz de passar por cima de qualquer um que cruzar o seu caminho. Execução Sumária, nesta segunda, em... Robert De Niro, um caçador de recompensas. Não se mexa ou atiro no meio dos seus olhos. Para capturar um fugitivo, ele precisa despistar o FBI. E enganar a máfia. Fuga à meia-noite, muita ação nesta segunda, em... Uma missão de resgate explora um estranho planeta. Deve haver sobreviventes. Mas um poderoso inimigo está em seu caminho. Galáxia do Terror, um combate mortal em Tela Quente. Nesta segunda, depois de... Ele nasceu com um dom especial, o dom da vida eterna. Porque nasceste diferente, os homens te temerão. Seu destino é viver através dos séculos. Eu sou Connor McLeod, do clã McLeod. E sou imortal. Perseguindo as forças do mal que podem dar um fim à humanidade.
Guerreiro Imortal. Uma fantástica aventura com Christopher Lambert e Sean Connery. Nesta segunda, em tela. Christopher Lambert, Sean Connery, Highlander 2, A Ressurreição. O guerreiro imortal enfrentando seus piores inimigos. Highlander 2, A Ressurreição, nesta segunda, em tela quente. Nesta segunda, invasores de Marte. Estamos em alerta Marte. Alienígenas soltos pela cidade. Esses deles são umas figuras gigantescas, horríveis. Causando morte e destruição. Invasores de Marte. Uma aventura inédita. Nesta segunda, em... Eles têm um ótimo faro e não dão mole para bandido. Morde o croquete do moço. Não, espere. Parceiros inseparáveis. A gente tem que entrar num acordo. A mulher é minha. Declarando guerra ao tráfico de drogas. Tira esse bicho daqui. Avança. K9, um policial bom pra cachorro. Com James Belushi. Nesta segunda, em tela quente. Lourenço Lamas, um tira que mudou seu rosto para se infiltrar numa perigosa gangue. Tenho que ser um assassino patológico. Exatamente. Abrindo fogo para vingar a morte de sua mulher. Máscara da Vingança, filme inédito, nesta segunda. Em tela quente. Onde tinha confusão, ele estava por perto. Eu sempre quis enfrentar você. Eu acho que ganho. Até comprar uma briga com o homem mais perigoso da cidade. É a minha cidade. Não esqueça disso. Patrick Swayze, Matador de Aluguel. Filme inédito com Ben Gazzara e Kelly Lynch. Nesta segunda, em... Ele estava investigando os seus novos vizinhos. Uma gente muito suspeita. Eu vou pular a cerca e só vou voltar para encontrar um cadáver. E acabou se envolvendo numa verdadeira guerra. Cuide da sua própria vida! Tom Hanks em Meus Vizinhos São um Terror. Comédia nesta segunda. Ela só tem 15 anos e já está enlouquecendo a galera. Imagina como se todos os homens da praia estivessem atrás do meu corpo. Mas para ganhar esta gata, só passando por cima de uma tremenda fera, o paizão. Quem é você? Quem é, hein? Não mexa com a minha filha. Comédia, nesta segunda, em Pelo. Mais. O espaço sideral. Uma ameaça. Alguém entrou no laboratório experimental. Eu acho que era um zumbi. Um pesadelo que apavora toda uma cidade. Noite dos Arrepios. Nesta segunda, em tela. Se você acha que já viu tudo em matéria de ação, você precisa conhecer esse cara. Perigo é um dos meus nomes. Bruce Willis. O Falcão está à solta. Sai daqui! A alucinante aventura de um ladrão perseguido pela máfia e pela polícia. E o pior é que ele adora essa vida. O Falcão está à solta. Filme inédito com Andy McDowell e Danny Aiello. Nesta segunda. Eles estão sendo expulsos de casa. Não vai me pôr pra fora, não. Pegue o dinheiro, Sr. Riley. É nossa última oferta. E só um milagre poderia salvá-lo. Foi isso que vieram aqui. Steven Spielberg apresenta O Milagre Veio do Espaço. Nesta segunda, em tela quente. Oferecimento. O
segredo do abismo. Há alguma coisa lá em Zai. Alguma coisa estranha. No fundo do mar, um enigma. Para mim, essa é uma situação altamente perigosa. Uma equipe de resgate se arriscando rumo ao desconhecido. De James Cameron, O Segredo do Abismo, Oscar de Efeitos Especiais, com Ed Harris e Mary Elizabeth Mastrantonio, nesta segunda, em tela. Ele era apenas um jovem ligado em jogos eletrônicos. Você vai bater o pé! Agora, está a milhares de quilômetros de casa. Eu acho que está vendo um grande erro. Lutando contra os mais perigosos vilões espaciais. Como é que isso aconteceu? Numa aventura eletrizante. O Último Guerreiro das Estrelas. Nesta segunda, em tela quente. Férias. A Globo é a melhor viagem. Tela Quente apresenta Os Caça-Fantasmas, numa nova e arrepiante aventura. Bill Murray, Dan Aykroyd, Sigourney Weaver, Os Caça-Fantasmas 2. Nesta segunda, em Tela Quente, depois da estreia de Pedra Sobre... Steven Spielberg apresenta Os Goonies. Espertos e aventureiros, eles decidiram caçar um tesouro e se meteram numa grande fria. Os Goonies, Tela Quente, nesta segunda, depois de Meu Bem. Reserva natural, use Boticário. Um homem perigoso, condenado por assalto à mão armada. Diga-lhe que estou à venda. Qualquer preço. Solto nas ruas do Texas, ele lidera um roubo milionário. Dando início a uma violenta caçada de vida e morte. De Ben Beckinpah, Os Implacáveis, com Steve McQueen e Ali McGraw. Domingo, o lance é entrar no giro desse planeta. Esse planeta tá gostoso. Aqui, a música não para. Procuramos independência. Tem Capital Inicial, Cris Duran, Fats Family e Ana Carolina. Tem a atriz Mel Lisboa marcando presença. Nada é coincidência, tudo está escrito. Uau! E ainda um papo com Elba Ramalho. Neste domingo, 2 da tarde, Planeta Xuxa. Ele não aguentava mais ser criança. Eu quero ser grande. E um dia seu desejo foi realizado. Seu desgraçado, o que fez com meu filho? Eu sou seu filho, mãe. Transformando sua vida num grande brinquedo. Vice-presidente, mas ele está aqui só uma semana. Tom Hanks, Quero Ser Grande. Filme inédito, nesta segunda. Tela Quente apresenta Rambo 3. Ele jurou que não iria mais lutar, mas não pôde abandonar um amigo em perigo. Onde estamos, Mickey? Esta guerra não é sua. Aguarda. Sylvester Stallone, num desafio mortal. Quem é você? Seu pior pesadelo. Rambo 3, uma aventura inédita, nesta segunda, em Tela Quente, depois da estreia de O Dono. Nesta segunda, você não vai conseguir tirar os olhos da sua tela quente. Algo estranho está acontecendo nessa casa. Eu ouço vozes, sussurros. Colocando esse casal diante de um grande mistério. Fantasmas não existem. Harrison Ford, Michelle Pfeiffer, em Revelação. Filme inédito, nesta segunda, em Tela Quente. Verão, na Globo, mais ação. Robin Hood, o herói dos ladrões. Ele desafiou a tirania dos nobres. Há uma lei, mas
Eu disse para soltá-lo. Se tornou o líder de um povo. Não permitirei que o meu trono seja ameaçado. E viveu uma aventura inesquecível. Robin Hood, o herói dos ladrões, com Uma Thurman e Patrick Bergen. Atrás dele! Filme inédito, nesta segunda, em... Ele tem um nariz de respeito, muito respeito. É gigantesco. Sabe, eles disseram que era grande, mas não esperava que fosse tanto. Sabe lidar com todo tipo de gozação. Até que melhorou o senso de humor com seu nariz. Mas não consegue conquistar a mulher dos seus sonhos. Eu tenho esse defeito, eu sou complexado e as mulheres vivem me dizendo não. Eu quero que corte isso fora. Roxane, Steve Martin e Daryl Hannah numa comédia inédita. Perla Quente, nesta segunda, depois de Arapong. Jean-Claude Van Damme, num jogo de tensão e medo. O estádio está cheio de bombas. Podemos fazer o estádio inteiro vir abaixo. Um agente de segurança enfrentando terroristas que ameaçam matar milhares de pessoas e sua própria família. Lutando desesperadamente contra o tempo. Temos menos de 20 minutos para conseguir. Morte súbita, nesta segunda, em Tela Quente. Violando todas as leis do tráfego, muito cuidado. Afinal, você pode ser enquadrado. E terminar seus dias na escola de motoristas mais rigorosa do mundo. Ninguém vai passar, eu garanto. Trânsito muito longo, nesta segunda, em tela. Kevin Costner. Vamos levar o garoto. Não! Meu filho, não! Um criminoso em fuga. Uma criança como refém. Acontece que é uma caçada. Cruzando o país numa louca escapada. Dando início a uma amizade que está acima da lei. Se escolhesse um companheiro de fuga, eu escolheria você entre uma porção de pessoas. Um Mundo Perfeito. Filme inédito com Clint Eastwood. Nesta segunda, em Tela Quente. Um peixe chamado Wanda. Eles participaram de um assalto milionário. A 20 milhões. É um trabalho bem feito. E agora, um está a fim de passar o outro para trás. Onde estão as joias? Kevin Kline, Emily Curtis, John Cleese. Droga, eu confiei nele, droga! Um peixe chamado Wanda. Uma comédia muito louca. Nesta segunda... Fera na Globo. Eu não posso parar, eu tô em transe, eu tô pirado, eu tô um maníaco. Ele tem um parafuso a menos. Nós estávamos trabalhando nele um dia e de repente ele foi atingido por um relâmpago. E daí por diante ele é quase humano. Está solta na cidade, se envolvendo nas maiores aventuras. Abra essa caixa. Abrir buraco num cofre de banco não é crime? Não, esperem. Bate, bate. Humanos maus. Um robô em curto-circuito. Nesta segunda, em Tela Quente. Sim. Queria de 3 quilos. 4, querido. Não esquece do João. Caindo nas garras de uma família do barulho. Goldie Hawn, Kurt Russell. Um salto para a felicidade. Filme inédito. Nesta segunda, em Tela Quente. Tela Quente, assustadoramente apresenta Eddie Murphy, como você nunca viu. Quem é você? Um conhecedor da morte, pode-se dizer. Ele é o último dos bandidos e precisa encontrar uma companheira. É você. Para manter vivo o terror. Você agora é a morte. Um vampiro no Brooklyn, filme inédito, nesta segunda, em Tela Quente. Para ganhar uma bolsa de estudos, ele que era branco, ficou negro. Pílulas de bronzear. Bronzeiam quimicamente a pele. Só não imaginava que ia enfrentar uma barra muito pesada. Eu quero que você fique longe dele. Por quê? Porque ele é preto? Vou lhe avisar, eu estou armado. Ah, qual é a parada, coroa? Maneira aí, maneira.
Uma escola muito louca, com C. Thomas Howell e Leslie Nielsen, nesta segunda. Faz ideia do que aconteceria com você se eu puxasse este gatilho? Ele teve o filho condenado injustamente. O xerife está usando você para me atingir. Você vai sair daqui, entendeu? E está disposto a passar por cima de tudo para punir os responsáveis. Detenho aqueles desgraçados! Uma família em pé de guerra, com James Garner e C. Thomas Howell, nesta segunda. Uma jovem babá, três crianças da pesada. Entraram na autoestrada sem step. Longe de casa, perdidos na noite de Chicago. O carro da minha mãe! Uma cidade perigosa, cheia de surpresas. Agora sabem onde fica o nosso esconderijo. Podem nos entregar à polícia. Brigas, tumulto e muita confusão numa noite de aventuras. Nesta segunda, em Tela Quente.